Bom dia, pessoal. Para quem tá chegando, bom, então vamos lá. A gente tá organizando aqui. E antes da gente ir para parte ali, que eu vou ter que tirar essa câmera aqui e colocar e filmar para vocês poderem ver o projetinho, tá? O que, que acontece, né? Nós vamos estar tá falando aqui sobre a programação desplugada. Até agora, a gente estava vendo a utilização da plataforma Scratch, né? É, online, né, ali no, no computador, né, de você fazer essas atividades no computador. Mas nós sabemos que os nossos alunos, eles, muitos deles, né, agora, no meio dessa pandemia, né, a gente percebeu que muito deles não tem computador e nem celular. Então, como que a gente vai fazer, né, para que atinja a aprendizagem desses alunos também, né? Então... Praticamente, a gente tem que ter um outro meio de ensinar também, para eles não ficarem de fora, né? Então, vem aí a programação desplugada, né? Então, eu vou mostrar para vocês aqui, brevemente, uma atividade muito bacana de se trabalhar, tá? É, com a programação desplugada. Nós vamos ter duas atividades. Uma atividade que eu vou mostrar agora para vocês, e depois também vou ter o auxílio do Fábio, né? Ele vai estar tá mostrando a câmera, eu vou ser a programadora e ele vai ser o robô, tá? Então eu vou mostrar para vocês. Então eu vou só mudar minha câmera aqui e eu já volto, tá? Bom, pessoal, então aqui ó, eu tenho né, eu fiz esse tabuleiro aqui brevemente para vocês poderem entender, né? Que a gente pode utilizar dessa seguinte forma para ensinar ali a programação, né? desplugada então você vai fazer um tabuleiro assim tá numa folha de sulfite mesmo mas você pode utilizar uh, também fita né fazer isso daí no chão. então não necessariamente a gente precisa é, de um computador e não necessariamente a gente precisa aplicar isso com os alunos você pode fazer isso na sua casa com seu filho seu sobrinho e etc tá e para que fique mais legal a gente tem um personagem aqui ó então a gente tem esse personagem Opa Talvez eu tenha que fazer assim. A gente tem esse personagem. Deixa eu colocar aqui como está como ao contrário para mim. Então. Aí. Então, tem aqui o meu personagem, o Dino, tá? Ele está aqui posicionado aqui fora, né? Então, ele está aqui fora, tá? O que, que vai acontecer? Eu vou colocar aqui algumas tarefas para ele para ele e a câmera tá focando e desfocando toda hora, não tá focando no lugar. Faz parte, né, pessoal, do ao vivo, tá? O que, que acontece? Eu vou colocar aqui, ó, esses, essas cores aqui, esses balãozinho, uh, aí, tá? Esses balãozinho o meu bichinho ele ir pegar. Então aqui a gente tá aprendendo que conceito, né? Aqui Oh. Que conceito que a gente está aprendendo aqui com os nossos, pros nossos alunos, para os nossos filhos e etc. O conceito de percepção de cores. Então, a gente pode estar tá trabalhando aqui com os pequenos, tá? Com as crianças aí de 4, 5 anos de idade, a gente pode aplicar esta atividade. E aí, a gente vai estar tá ensinando ali o pensamento computacional para eles. Aí a gente tem umas cartinhas, ó, umas cartinhas aqui, que tem a seta para a direita. A seta para baixo. A seta esquerda. Temos aqui também para a direita. Para cima. E temos aqui uma terceira carta que eu vou mostrar depois para vocês. Talvez aí no vídeo não dê para ver muito bem, tá? Mas, ó, são as setinhas aqui. Tá vendo, ó? Setinha informando. É, para que lado que tem que ir, né? Nesse caso, pessoal, como a gente vai estar tá trabalhando com crianças. É, que não são alfabetizadas, né, que elas vão ir pelas cores, né, mas a setinha, ela já tem a consciência de quantos passos que ela tem que ir. Então, no caso, você vai perguntar para a criança, ó, eu tenho esse dinossaurinho aqui, como é que eu vou fazer para o dinossauro chegar até a bolinha verde? Então, aí a criança vai, faz... vai pensar, né, eu tenho que vir quantas vezes para cá? Aí eu vou ter que vir aqui, ó, duas vezes para a direita. Cadê minhas cartinhas? Deixa eu só pegar aqui minhas cartinhas. Então, ó, ela vai vir aqui, ó, e vai utilizar as duas cartinhas. Então ela vai posicionar as cartinhas dela. Eu vou colocar aqui, tá? Então aí o bichinho dela vai vir, ó, duas vezes, tá? Que ela tava lá fora, né? Então ela pulou um quadradinho, outro quadradinho, tá? E aí para ela chegar no verde, então quantas vezes eu vou ter que ir para cima, né? Então ela vai vir aqui. Deixa eu só pegar. Ó, um para cima, outro para cima e. Mais um para cima. Aí ela vai vir, né? ó, Um, dois, três. Mesmo assim, ela não chegou. Então, quer dizer que tá faltando uma cartinha aqui, né? Que ela tá faltando é, uma setinha para cima. Então, nesse caso, se a criança errar, não tem problema, né? que faz parte ali, né, do processo de ela entender a quantidade de passos que tem para chegar ali no caso no balãozinho verde, né? E aí você vai ensinando isso daqui para a criança, né? No caso, né, vamos supor, a gente pode também utilizar aqui, ó, o laço de repetição que é essa outra cartinha. Aí, no caso, a gente vai estar tá trabalhando com umas crianças um pouquinho maiores, tá? Que aí, no caso, a gente, em vez de, de ficar colocando um monte de carta aqui, a gente coloca apenas, umas, ó, apenas uma, né? Então, vou voltar o dinossaurinho aqui. Vou pegar aqui a seta para a direita. Então, quantas vezes que eu tenho que vir aqui para a direita? Não são duas. Aí, eu venho aqui com esse, esse outro, essa outra cartinha aqui, que é o repita, né? Repita quantas vezes? Quantas vezes que o meu bichinho vai ter que vir para cá? Ah, vai ter que vir duas vezes. Então eu pego dois aqui, ó, e coloco. Então meu, a minha programação é essa. Eu vou ter que ir duas vezes para a direita. Então ele vai vir, ó, uma, duas. Tá vendo? Aí ele vai falar. Aí você vai perguntar: "Tá bom, mas quantas vezes ele tem que vir, ó? Até o balãozinho verde". Aí, no caso, né, a gente vai mudar, né? Que a gente vai trocar porque agora a gente vai estar tá utilizando a seta para cima. Então, a gente vem com a cartinha seta para cima, né? Posiciona. E agora, quantas vezes são? Então, você vai perguntar para o seu aluno, para o seu sobrinho, para o seu filho, e aí você vai colocar a quantidade. Então, a gente faz ó, uns quadradinhos assim, ó, e coloca os números, né? Então, no caso aqui, quatro vezes. Então, ó, uma, duas, três, quatro. E aí, ele chegou até o verde. Tá, então essa daqui é uma das atividades, tá? Então depois eu vou disponibilizar o link para vocês porque tem muito conteúdo bacana na internet ensinando esse tipo de programação, tá? Mas é o nosso de hoje não vai ser esse, tá? Esse daqui é só para mostrar para vocês que tem como aplicar esse tipo de programação em blocos ou esse essa programação desplugada. Então você é Pode aplicar aí na sua casa, ó. Como você vê, como é simples. São os materiais que você tem em casa. Então, você pode utilizar um papel, sulfite, um papelão, qualquer tipo de material que você tem. Canetinha, ó, pronto. E você faz um desenho aí, você já consegue aplicar essa programação desplugada, tá? Agora, a gente vai ir para a nossa, realmente, para a nossa atividade, né, da programação desplugada, de uma outra forma. Ah, eu esqueci de mostrar também. Já para usar o alfabetizados a gente ó pode estar tá, né dando início aí ó trocando por cores né a percepção de cores vai aprender aqui ó as letras tá então também a gente pode alterar dessa forma e também né lembrando que a gente pode modificar né os locais né para eles pensarem como é que eles vão chegar até aqui ah uma outra coisa também que eu, que eu queria dizer né que por exemplo o aluno ele pode vir aqui né a criança pode vir aqui e vai falar assim ó eu vou vir aqui aqui e chegar até a letra P nesse sentido. Mas a lógica dele pode ser tanto este caminho quanto pode ser este caminho. Não importa, tá, pessoal? O que importa é a criança deixar você deixar a criança livre para ela pensar qual é a melhor forma de ela seguir. Se ela quiser começar o dinossauro aqui, ó, e vir passar pela letra D e chegar aqui, não tem problema. Deixa ela, ela ela pensar dessa forma, ela agir dessa forma, e depois, né, escolher qual o melhor caminho, qual o caminho leva menos tempo e muito outras coisas você consegue aprender nesse conceito, tá? Agora eu vou tirar aqui e nós vamos para a nossa atividade. Então, a nossa atividade é o seguinte. A nossa programação desplugada é, eu se baseei no do Scratch Brasil, da rede de aprendizagem criativa, que eles criaram lá, né? uma narrativa muito bacana. Então depois eu vou compartilhar o vídeo para vocês assistirem lá, tá? Que que conta a história, né? Então eu vou até virar aqui a minha folha, tá? Que agora vou até tirar isso daqui. Que eu vou utilizar os bloquinhos do Scratch, tá? Então eu fiz alguns bloquinhos aqui, ó. Eu tenho esse bloquinho. Eu tenho esses estes ah, eu tenho alguns bloquinhos aqui do Scratch. Como você pode ver, são as cores realmente que tem lá do Scratch. Então, eu tenho o bloco de o bloco da bandeira, né? De quando você clicar na bandeira. Você tem o bloco de controle, que é o de tempo. Você tem o bloco aqui de movimento, né? ó Que são os blocos azuis. Tem aqui os blocos de aparência ou de, algum, de alguma outra. É, de aparência e tem de outra de diálogo, né? Que no caso que a gente vai realizar aqui. Então, como é que vai funcionar? Eu vou ser o programador, então eu vou ter esses bloquinhos aqui. Eu vou pedir, solicitar, né? Que o Fábio lá no, na outra tela ele vai mostrar a parte de como é que vai ficar. Não vai dar para compartilhar os dois? Dá, né? Vamos lá. Só um minutinho, pessoal. Ó, então tá aqui, ó. Então eu tenho, eu tenho meus blocos em que eu vou ser a programadora e o Fábio, ó, lá na outra câmera, ele vai ter esse cenário. Tá? Então, é interessante a gente estar tá trabalhando aqui em conjunto, em conjunto, e quem tiver aí, se quiser, é, vai poder estar tá participando aí com a gente, tá? Então, nesse caso, o meu cenário eu fiz aqui no tema de noite. Então, ele é um tema lunar, tem uma casinha ali, tá vendo? Então, eu vou fazer o seguinte, quando eu clicar na bandeira, ó. Então, opa, deixa eu só me organizar aqui, ó. Porque, como tá ao contrário para vocês, né? Aí agora tá certo, né? Então, vou fazer o seguinte: quando eu clicar na bandeira, eu vou querer que a lua deslize. Eita, desfocou. Acontece, né, pessoal? Ao vivo, Deixa eu só colocar aqui. Ah, agora apareceu. Então, vou fazer assim, ó. Quando eu clicar na bandeira, alguém vai deslizar. Quem que vai deslizar? No caso, a gente vai deslizar a lua, tá? Então, eu vou vir aqui, eu vou. Quando eu clicar na bandeira, a lua vai deslizar. Tá? Minha caneta não funciona. Olha que beleza. Tudo. Tá? Então, ele vai deslizar o quê? Para o meu jogo ali aparecer, né? Ó. Então, vai lá, Fábio. Coloca a lua. Olá, lá. Então, a lua, ela deslizou, tá vendo? Então. A gente programou para minha lua deslizar lá no Scratch. A gente tem, né, o valor de x y que ele vai deslizar nessa né, por tantos segundos o nosso conteúdo. Então, depois eu vou mostrar para vocês como que funciona, tá? Agora eu vou fazer o seguinte: a gente precisa criar um outro personagem porque a gente vai ter o diálogo entre eles. Então, aqui eu vou colocar a bandeira e eu vou colocar aqui pessoal para aparecer. Né? Então, no caso aqui para aparecer, deslizar, é o, o nosso amiguinho, tá? Então ele vai aparecer o nosso amiguinho na tela. Pode colocar, Fábio. Olá, ele apareceu, tá vendo? Então nesse caso você pode utilizar os materiais que você tem na sua casa, né? Então no caso eu estou utilizando papel, estou utilizando palito de sorvete, coisa simples mesmo, tá vendo? Ok, então ali a gente já tem o nosso cenário pronto, a nossa casinha. Ó, ó lá o Fábio, ó, tá desenhando até a carinha ali para deixar um pouquinho melhor, né? Ó. <laughs> e aí, pessoal, o que, que acontece? Após isso, a gente vai ter que ter um diálogo, tá? Então, eu queria que vocês colocassem aí, ó. Como que seria o nome desse rapazinho aí, ó, para gente? Então a gente pode estar tá criando o nome dos personagens, né? E dando essa interatividade com a criança, né? Então, com o aluno ali, você pega e mostra para eles: olha, esse aqui é um dos personagens. Qual é o nome dele? Você quer que ele tenha o cabelo azul mesmo? Será que você quer que ele seja de palito ou você quer você mesmo desenhar? Então, é muito interessante isso, tá? De você também aplicar essa forma de aprendizagem, tá? Aí o que, que vai acontecer? Eu vou pedir para que, olá, modificando o personagem, tá? Aí eu vou fazer o quê? Eu vou pedir para que a minha, a minha casinha, tá vendo que a minha casinha ela tá meio aberta aí? Mas na, na verdade a minha casinha ela tá fechada, tá? Eu vou fazer para que ela mude a aparência dela. Então a gente vai utilizar o bloquinho roxo aqui. E, e nessa aparência que ela vai mudar, ela vai mudar para casa aberta. Então, vamos abrir a casa para ver o que acontece. A casa abriu. A câmera não tá focando muito, né? Tá meio branco, né, pessoal? Você não consegue enxergar um, muito aí. Mas o meu bichinho, ele vai deslizar. Então, no caso aí, ó, tem esse dino. Então, a minha casinha, depois que eu apertei a bandeira, tem um dinossaurinho. Então, ele está deslizando. Ó. Então, eu inserir o bloquinho de deslize. E olha lá, o meu dinossauro deslizou até ali o boneco. Então, essa parte de programação que a gente está fazendo aqui é o que nós iremos fazer lá no Scratch, tá? Então, você percebe que é bem básico. Você, Como a Marta estava comentando, a gente precisa primeiro estruturar o conteúdo para depois a gente por exemplo criar um jogo no Scratch então é a mesma coisa aqui você pode aplicar a programação desplugada aqui e depois ir lá para o Scratch tá vendo então ele deslizou aí o que, que acontece como a gente vai fazer uma narrativa um diálogo entre eles a gente pode criar o um diálogo com o nosso personagens né a gente tem o um personagem aí o o espantalhinho né então no caso aí ninguém colocou o nome então eu vou colocar Espantalinho né vou colocar Espantalho e aí o, o dinossaurinho, tá é, se vocês quiserem dar um nome aí também fiquem à vontade e o que, que acontece a gente vai criar um diálogo então o que, que será qual que será a reação do Espantalho quando viu o, o dinossauro sair da casinha o que, que será que esse Espantalinho ele ficaria né se a gente pudesse também colocar por exemplo um, um rapazinho né uma um menino uma menina né qual será que seria a reação qual será que seria o diálogo entre eles será que ele iria falar meu deus um dinossauro vamos fazer isso então aqui eu vou utilizar o bloco de diga tá que é o bloquinho roxo eu vou escrever aqui diga é... Meu Deus. Meu Deus! Um dinossauro. Um dinossauro. <laughs> tá, então eu vou vir aqui. Então, quando eu clicar na bandeira, nesse caso aqui a programação está sendo para, né? Quando eu clicar lá na casinha, ela mudar a aparência, ela, né? E é nesse caso aqui, como eu estava mostrando o espantalho, eu vou colocar aqui a minha programação. A câmera talvez não dá para ver muito bem, né? Por causa que a outra câmera estava em cima, mas ó. É só para vocês terem mesmo a, a base da ideia aí, ó. Tá vendo, ó? Meu Deus! Que <laughs> Será que estão ouvindo o Fábio gritando aí? <laughs> Porque aqui nesse caso eu tô utilizando um diálogo, né? Então, no caso, ele teria que que pegar o. O papel, né? Como eu coloquei esse, esse comentário aqui, ó. Ele vai ter que escrever lá. Né? Então você pode estar tá aplicando isso daí com os seus alunos. Então, um aluno vai ser o programador e o outro vai ser ali, né, o robô. Então, no caso, ó, eu tô colocando, meu Deus, um dinossauro, talvez não dá para enxergar muito bem, ó. Tá? E quando eu coloco esse bloquinho lá, né, que no caso aqui do, da aplicação do Fábio, ele tem que sair o balãozinho, que é a mesma coisa que acontece lá no Squatch. Então, ó lá, vamos ver se o balãozinho vai chegar. Chegou, mas é, não dá para ver a letra. Por aí. Mas tá lá, ó, pessoal. Tá vendo? Ó? Então, você cria dessa forma essa atividade. né? Então, é praticamente isso daqui que você ensina né, a programação desplugada. Ali, no caso, ó, lá, o Fábio colocou a bandeirinha ali. Então, no caso, toda vez que você clicar, o que, que vai acontecer? A gente volta tudo pro zero. Então, vamos voltar tudo para o zero, Fábio? Então, vou tirar todos os blocos. Ele vai tirar o cenário, ou, na verdade, o cenário vai ficar porque as nuvens, né? A casinha, ela vai ficar. E aí, novamente, né? Quando eu clicar na bandeira, o que, que vai acontecer? Vai deslizar a minha nuvem, a minha lua. Vai e quando eu clicar também na bandeira, no mesmo tempo, vai aparecer, né? Ele vai é, mudar a posição dele, do, do meu espantalho. Aí, a minha casinha, ela vai mudar a fantasia dela de, aberta, de fechada para aberta. Vai ter um deslize, tá? Vai ter um deslize do meu dinossauro e vai ter um diálogo, uma narrativa aí bem bacana. Então, qual vai ser a narrativa? No caso aqui, o espantalho vai, vai falar: Meu Deus, um dinossauro. E aí, a gente pode criar um outro diálogo aqui, ó, para o nosso personagem, o dino. Então, ele poderia falar aqui, ó. Oi, oi humano, né? E aí, ó, você cria o bloquinho e aí a gente vai aguardar o Dino ele conversar, né, com o nosso amiguinho. Ó lá, oi. Tá, então tem que ser a mesma mensagem que eu escrevi aqui tem que aparecer lá no caso aqui nessa câmera, né? Certo? Deixa eu só ver o que a professora Vilma tá falando. Uh, estou encantada com as propostas de atividades desplugadas. Parabéns, Diana. Obrigada. Eu acredito que apresentando a proposta, primeiramente, o offline e atividade, ganha ainda mais sentido. Quando transferirem para o online, já estão super seguros e à vontade para construir no digital. Exatamente, Ma, oh, Vilma. Exatamente o que você está falando. E é o que a gente estava conversando na palestra anterior da Marta: né? que a gente tem que fazer a construção do conteúdo primeiro para depois a gente poder aí tá tá trabalhando ali no online que é isso uma <laughs> olha só aí você vai colocando coisas no seu cenário né então é muito bacana de participar ah stop motion também dá para fazer verdade dá para fazer um monte de coisa agora eu vou fazer o seguinte como não dá para a gente ampliar muito aqui porque né o online é um pouco mais difícil tem que ter uma estrutura das câmeras, né? Teria que estar tá logado no outro computador lá para as duas câmeras ficar legal para a gente ver. Agora, a gente vai fazer essa... O que a gente fez aqui, a gente vai fazer lá no Scratch, tá? Então, era, essa era a ideia que eu queria trazer para vocês. Eu vou deixar os links disponíveis para vocês, que vocês podem acessar esse tipo de conteúdo, tá? Então, eu só vou fechar aqui. Esse posso fechar. Só, só um minutinho que eu já volto, pessoal. Vou só ajustar aqui. Prontinho, voltei. Então eu vou compartilhar agora com vocês o, a minha tela no Scratch para a gente poder fazer junto o que a gente fez aqui, tá? Então é essa mesma ideia que a professora Vilma ela comentou, né? Então aqui eu já estou na plataforma do Scratch. Então tudo que a gente fez lá no físico, né, em que você pode Propor isso daí para os seus alunos, antes da gente inserir no mundo digital aqui na parte do Scratch, você monta ali o seu cenário, você monta os seus bloquinhos, então os bloquinhos você faz rapidinho. Você pega papel, se você não tiver papel é, cartolina, colorida, né? Papel, esqueci o nome, EVA, essas coisas, não tem problema. Você pode pedir para que eles façam isso, pintem com canetinha, com lápis de cor, da forma que vocês acharem melhor. E aí, o que vocês vão fazer? Após vocês construírem isso aqui no físico, a gente vai para a parte da programação para eles, né? Para as crianças que têm computador, né? Que possa é, aplicar isso, né? Então, tanto a parte física quanto a online. Aí eu vou clicar aqui em criar, para a gente poder criar isso que a gente fez agora. Certo? E aí, eu vou fazer, eu vou remover o meu gatinho aqui, porque na minha história não tem um gato, né? Eu vou pegar aqui, ó, um cenário. Então, eu vou inserir um cenário estrelar aqui, tá? Então, tem vários cenários aqui que vocês podem colocar. Então, no meu caso, o meu foi à noite, né? Mas não tem problema. Ó, e eu vou fazer um chão aqui para não ficar muito. né, muito parecendo que tá lá no espaço então aqui no caso eu vou clicar aqui em cenário eu vou pegar aqui o retângulo eu posso remover esse cenário aqui em branco porque eu não vou utilizar eu vou pegar aqui vou colocar uma cor meio que marrom opa aí eu vou vir aqui nesse retângulo ó, e vou fazer um chão aqui tá mais ou menos Ok, agora eu preciso inserir os personagens. Qual, qual foram os personagens que, que eu estava utilizando? Era o dinossauro, então eu vou vir aqui. Não necessariamente a gente precisa pegar um dinossauro, né? Mas como eu utilizei o dinossauro, vou posicionar ele aqui. Eu também, eu tinha um espantalho. O espantalho eu não tenho aqui no, no, como ator, mas eu posso desenhar, tá? Então eu posso clicar aqui ó, em pintar e desenhar um novo espantalho, né? Então, vou desenhar mais ou menos aqui, tá, pessoal? E a casinha também, eu tinha ela pronta, mas está no meu computador e eu, como eu estou no computador do Fábio, vai ficar um pouco difícil. Eu esqueci de subir no Drive, né? Muita coisa, muita correria e acabei esquecendo. Mas vamos lá, a gente faz aqui na hora. Então, eu vou fazer o espantalho. Então, o espantalho era mais ou menos assim, né? Opa! Eu venho aqui no retângulo, vou fazer o corpinho dele. Tá vendo? Eu posso utilizar não só os personagens que já tem aqui, como eu posso criar aqui com as ferramentas que, que tem, né? Por exemplo, as formas, né? O círculo. Tem essa ferramenta que a gente pode desmodificar aqui, né? Enfim. Vou fazer com esse mesmo aqui, ó. Vou, vou até apagar esse, porque começo esse já tá nesse tamanho, ó. Eu vou clicar nele. Eu vou clicar primeiro aqui na ferramenta de seleção. Clico nele, dou um Ctrl C, um Ctrl V para duplicar e vou fazer a perninha. E eu vou girar. Aí aparece um detalhezinho aqui, eu giro para ele ficar a perninha, eu posso até diminuir para não ficar muito grande. Tá? Então, esse aqui vai ser o meu personagem, aquele personagem que eu criei, tá? Então, eu poderia utilizar o personagem já pronto, não tem problema. Uh, pronto. Mas eu, é interessante a gente, né, utilizar como eu fiz ali na parte da, do desplugado ali, que eu fiz aquele espantalho, é interessante porque vai da criatividade da criança, né? Então, ela vai lá, ela quer criar o personagem dela, não quer pegar um personagem pronto daqui. Então, isso daí também estimula a artes, né? Então, o Scratch não é só programação, como a Marta disse, né? Envolve artes, envolve é, não só matemática, mas envolve ciências, envolve um monte de coisa aqui por trás, tá? E o cabelo do meu bichinho era azul, né? Então, vou alterar aqui pra cor azul. Vou pegar esse daqui, que é o pintar, ó. Que é o pincel, ó. E eu posso fazer o cabelo dele. Lembrando que eu posso aumentar aqui, ó. Aqui em cima ele tem como você aumentar o seu pincel. Então, por exemplo, eu vou colocar aqui uns 50, ó. O meu pincel ele fica maior. Mas não vai ficar legal, né? Então, eu vou vir aqui, ó. E posso diminuir, ó, pra 2. Vai ficar bem fininho. Então, ó. Você vai podendo também ensinar essa, esse conteúdo. Após isso, pessoal, é bacana a gente agrupar. Então, a gente seleciona, a gente clica em agrupar, e aí a gente pode mover o nosso bichinho, ó, tá vendo? E aí ele tá aqui. Maravilha! Só que o que, que acontece? Lembra que o nosso dinossauro ele não estava. É, ele não aparecia de início? Né? Então. Então a gente vai ter que esconder ele, mas antes disso deixa eu só colocar a casinha, né, que eu vou ter que fazer a casinha. Então, lembrando aí, ó, pensamento computacional entrando, né? Então a gente primeiro vai inserir os personagens para depois a gente ir para a parte da programação, tá? Então eu vou inserir a casinha. Então eu vou ter que desenhar a casinha aqui, tá? Vou clicar em novo aqui, né, um novo personagem, porque eu não posso clicar nele. Eu vou criar um novo ator, vou clicar em pintar e aí eu vou fazer a casinha. A casinha a gente pode utilizar aqui, ó, essa ferramenta de linha, ó, e simplesmente fazer isso aqui. Vou criar um triângulo aqui. E aí, essa ferramenta aqui, ó, é remodelar. Então, eu posso clicar nela, ó, ela cria pontos, esses pontinhos aqui, essas bolinhas, e eu consigo mover elas, tá vendo? Aí, eu posso pegar o baldinho de tinta e colorir. Ah, por que, que eu não tá deixando colorir? Ah, tá. Por causa aqui, ó, tá sem o preencher. Então, eu venho aqui, ó, e coloco o preencher. E aí, agora sim, ó, tá? Então, são alguns detalhes aí que, aos poucos, vocês vão pegando, tá? Às vezes escapou, olha aqui, ó. <laughs> Vamos lá. Aqui era. a meu teto era vermelho, né? Então, eu vou colocar aqui tetinho vermelho. E aí, eu venho no balde de tinta e jogo aqui. Eu vou colocar ele mais ou menos aqui, tá? Vou colocar a parte da minha casa fechada. Tô montando a minha casa fechada, tá? Vou vir aqui, vou colocar a cor branca. Que era mais ou menos assim. Opa. Não esqueçam de pegar a ferramenta de seleção. Coloco, posiciono ela aqui. Eu não vou fazer tão certinho, tá? Mas ó, com o tempo aí dá para fazer certinho. Aqui tinha uma faixinha amarela, então, vou vir aqui, ó, desenho ela, pego ela, desenho, altera a cor para o amarelo, então, eu venho. Vou posicionar ele aqui, tá vendo? E vou criar as janelinhas, né? Para quem viu a janelinha lá, a janelinha era na cor azul. Então, vem, coloca a cor azul. E aí quando você clica nele, ó, às vezes cria um negócio, né? Opa! Aí você pode apagar, ó. Nesse caso aqui, ó, selecione e apago. E aqui eu posso remodelar, né? Eu posso re redimensionar. No caso aqui deixar um pouquinho, ó, mais quadradinho. E aí eu vou inserir, tá? Aqui também tinha uma porta, né? Então tenho que criar a portinha aqui. Então venho, pego a ferramenta de linha opa. Dou um Ctrl Z para desfazer. Venho, dou um clique aqui, um clique aqui e faço isso aqui. Show. Aí eu vou pegar aqui, ó, o remodelar, clico aqui, ó. Opa. Posso clicar aqui. Vou criar um outro ponto aqui, ó, para dar o efeito de mais redondinho, tá vendo, ó? Tá ficando bem pequenininho aí, né? Minha casinha vai ter que subir um pouquinho mais. E aí, eu vou vir no balde de tinta e vou colocar a cor. Então, eu vou colocar uma cor aqui meio que marrom. Né? E pronto. A minha casinha vai ser essa, tá? Vou selecionar tudo, agrupo e vou subir um pouquinho mais, ó, pra, pra ela aparecer. Tá vendo? Então, tá um pouquinho torto, pessoal, aqui, ó, que tá. Tá. Mas aí é, é tempo, né, pessoal? <laughs> Tem que ter tempo aí. Pra não ficar muito longo, eu vou fazer dessa forma. Então, a minha casinha, ela começou fechada, né? Agora, eu preciso abrir a minha casinha, né? Como é que eu faço para abrir a minha casinha? Eu vou duplicar. Dessa vez, eu não vou criar um ator, que eu vou utilizar esse mesmo ator. Então, eu vou duplicar. Então, eu clico com o botão direito, duplicar. E aí, eu estou utilizando essa mesma casinha. Para dar a sensação de que ela foi aberta, eu vou tirar a porta e vou clicar aqui em um retângulo e vou posicionar aqui, ó e vou criar. Eu vou colocar na cor branca. Tá vendo? E eu posso simplesmente, ó, quando eu clico aqui fora, ele, ele muda, tá? Pego novamente a ferramenta de seleção, eu posso simplesmente enviar para trás. Aqui tem a opção de ir para frente, para trás, ó, né? E posso, por exemplo, manter assim, mas nesse caso não vai ter janela, então eu vou tirar a janela também. E vou, a minha casa aberta vai ser assim, tá? Não ficou tão bonitinha, né? Porque eu tinha feito ela no Inkscape já preparada, tá? Mas acontece, né? E vou voltar aqui novamente na primeira casa. Então, praticamente os meus personagens estão prontos. Mentira, porque falta a Lua. Então, vamos criar a Lua. Então, vamos lá. Para eu poder criar a Lua, eu vou novamente, né? Eu posso ver se aqui ele tem uma Lua, mas eu já procurei, não tem, tá? Não, eu não achei uma Lua aqui. Então você pode pesquisar aqui, ó, como lua. No caso não tem ou em inglês, né? Moon. Sim, eu acho. Não tem. Então eu vou ter que desenhar ou eu poderia buscar uma imagem na internet, tá? Para eu baixar uma imagem na internet, eu gosto de utilizar o Pixabay. Só que lá tem não tem umas luas legais não. Não gostei muito. Mas eu posso vir aqui, ó, em imagens de vetores e procurar como lua. Vamos ver se a gente acha um diferente aqui, ó. Eu vou Talvez eu vou pegar essa aqui. Deixa eu ver se tem o fundo. Tá, eu posso pegar essa daqui, então, ó. Vou clicar em salvar. Vou salvar aqui na área de trabalho mesmo, ó. Até escrever aqui como lua. Aí eu venho novamente no Scratch. Venho aqui na opção de selecione o ator. Clico em enviar o ator. Aí eu venho. Lua, e adiciona a lua. Tá vendo que a lua ficou muito grande? Ah, e o ideal é a gente utilizar é, imagens em PNG, que aí tem o um fundo branco, né? Porque aí tem um fundo transparente, na verdade. Não fica aquele fundo branco. Nesse caso, deu certo, né? A imagem aqui em PNG, mas ela ficou muito grande. Então, aqui embaixo, a gente consegue mudar o tamanho. Eu vou colocar uns 50 para ver se fica legal. Se não ficou legal, vou diminuir mais e posiciono ela aqui. Tá vendo? É, olha que riqueza a aprendizagem construída a partir das narrativas lúdicas. É verdade, show de bola, né? Vamos lá. Ok, então aqui a gente tem esse conteúdo. Faltou as nuvens, então vou criar as nuvens. Então vou vir aqui, vou criar, vou pintar um novo personagem, as nuvens. Eu vou desenhar mesmo. As minhas nuvens eram roxas, né? Então aí vai da criatividade da criança, se ela quer a nuvem branca ou ela pode simplesmente utilizar a nuvem que ela quer. Olha a minha coordenação motora, minha gente, tá difícil, viu? No mouse de outra pessoa é diferente. E aí a gente vai criando as nuvens. E aí eu vou colorir as minhas nuvens. Nossa, que nuvem linda, gente, criança fa... até criança faz melhor. Aqui deu algum probleminho, ó, porque talvez esse ponto aqui não ficou legal. Então eu vou excluir vou fazer uma bonitinha. Ah, deixa eu ver. Aí. Vamos ver se agora vai. Aí. E aí eu posso simplesmente duplicar ela, né? Então vou pegar a ferramenta de seleção, essa aqui eu posso diminuir, ó, proporcionalmente. Vou clicar aqui, ó. Dá um Ctrl C, um Ctrl V que vai duplicar a minha nuvem e posso criar mais nuvens aqui, tá vendo? Vou diminuir um pouquinho. Lembrando que a nuvem não são iguais, então pode ser uma maior, uma menor e assim por diante. Show, inserir os meus personagens. Agora vamos para a parte da programação. Como é que a gente faz? Como eu comentei, né? A gente tem, então aqui nós temos cinco personagens. Então a gente vai ter que colocar o comando para cada um deles. Como a gente começou lá, né? Quando eu clicasse na bandeira, um, a minha lua ela ia deslizar. A gente vai começar pela lua. Então quando eu clicar na bandeira, então eu venho aqui no bloco de eventos. Quando eu clicar na bandeira, a minha lua ela vai deslizar. Ela vai deslizar para onde? Ela vai deslizar nessa posição. Como é que eu sei a posição aqui? Nesse sentido, você tem aqui embaixo o valor de x e y que você vai deslizar nessa posição. Mas eu posso vir aqui ó, em movimento e pegar essa esse, esse mesmo valor de x e y aqui, ó. Então deslize por um segundo. A menos 50, né? X menos 50 e Y a 89. Então ele vai deslizar essa posição. Só que se eu clicar aqui, ó, ele vai estar tá preso nessa posição. Então eu preciso voltar aqui. E aí a gente pega esse valor de X e Y, que é essa daqui. Só que se eu clicar aqui, ó, ó lá tá vendo, ó, ele vai deslizar. Então a gente utiliza dessa forma. Tá? Então, eu vou, por enquanto, manter ele assim. Depois a gente pode configurar, mudar algumas coisas, tá? Show! Agora a gente precisa fazer o seguinte: o meu dinossauro lembra que ele só aparece quando a casinha abre? Então, a gente vai configurar ele aqui. Então, quando eu clicar na bandeira, o meu dinossauro ele vai se esconder. Então, eu vou vir em aparência. Aqui no bloco de aparência, onde a gente consegue ter o diálogo, a gente consegue mudar a fantasia. E nesse caso aqui, a gente vai esconder o nosso dinossauro. Então, quando eu clicar, ó, ele vai sumir. Quando eu clicar na bandeira, ele some. E a lua desliza. Ok? Essa parte a gente já terminou, né? No caso, assim, do dinossauro. Então, tem que ser tudo por etapas. Agora, a gente precisa fazer o quê? Abrir a nossa casa. Então, como que eu faço para abrir minha casa? Então, quando eu clicar na bandeira, a minha casa vai trocar de fantasia, né? Só que, no caso, a gente não quer que ela já mude, né, imediato. A gente quer um tempinho. Vamos colocar um tempo de espera, porque aí a gente vai ver a lua deslizar e depois a casinha abrir. E aí, a gente vem em aparência novamente e a gente vem aqui, ó, mude a fantasia para a fantasia 2, que, no caso, é essa fantasia aqui, que ela vai fazer isso. Então, vamos testar, porque sempre a gente tem que testar o processo que a gente está fazendo. Então, vou clicar na bandeira, a minha lua vai deslizar e a minha casa abriu. Tá vendo? Muito legal. Bom dia, Vitor! Tu, tudo bem? Não tem problema. As lives tão, vão ficar gravadas. E agora a gente está fazendo a parte da programação desplugada, tá? Mas a gente já saiu da parte desplugada e a gente está fazendo o que a gente fez no desplugado aqui no Scratch. Tá, então fique à vontade aí. Bom, e aí, pessoal, então a gente fez o quê? Então vamos ver o que, que tá acontecendo. Quando eu clicar na bandeira, ela vai deslizar e a minha casinha vai mudar para fantasia 2. Vocês perceberam que quando eu cliquei na bandeira, ela continuou presa nessa fantasia? Por quê? Porque quando eu clicar na bandeira, eu vou precisar que ela volte para fantasia 1, um, né? Que a fantasia 1 um é esta. Então, quando eu clicar na bandeira, ó, ela muda para fantasia 2. Para que isso ocorra automaticamente, eu vou vir aqui em mude a fantasia e colocar antes e trocar a fantasia para 1. Então, ó, vamos ler o código. Quando eu clicar na bandeira, ela vai mudar para fantasia 1, vai esperar um segundo, que é o tempo da lua deslizar, e aí ela vai mudar para essa fantasia da casa aberta, tá? Que até eu posso alterar os nomes dela aqui, né? Ó, por exemplo, da fantasia, ó. Então, posso vir aqui em cima, ó, e colocar, ó, casa. Fechada. E aqui, eu, casa aberta. Feito isso, aqui ele também altera, ó. Então, quando eu clicar na bandeira, casa fechada. Vai esperar um segundo e aí vai a casa aberta. Então, vamos ver o que vai acontecer, ó. Maravilha. Tá vendo? A gente precisa aumentar um pouquinho mais esse tempo aqui, eu tô achando, viu? Vamos colocar 1,5. Aí ficou melhor, né? Vocês estão vendo? Então é tudo questão de ajuste, porque se a gente vê a lua deslizando e a casa abrindo, a gente acaba perdendo a visão ali. A gente fica meio perdido. Para onde que eu olho? Para a lua, para a casa? E aí a gente acaba perdendo o que tem dentro da casa. Vocês lembram o que tem dentro da casa, pessoal? Não lembram? Na casa a gente tem um dinossauro que a gente escondeu, né? Que a gente já colocou a parte da programação dele aqui, uma parte, né? Bom, maravilha. Agora a gente vai fazer com que o dinossauro apareça. Quando o dinossauro vai aparecer? Quando a minha casa ela abrir, né? Então eu venho aqui, vou colocar um tempo de espera. Poderia fazer de outra forma, tá? Talvez eu mostre aqui para vocês. Vamos colocar o tempo de espera de dois segundos para testar. Ele vai aparecer, então ele vai mostrar. Então eu vou vir aqui em aparência. Tem o um bloquinho aqui, ó, o bloquinho de mostre. Então o que que vai acontecer? Quando eu clicar na bandeira, o meu dinossauro ele vai estar tá escondido, né? Então, ó, quando eu clicar na bandeira, esconda, esconda quem? Esse personagem. Espera dois segundos e mostre. Então, vamos testar para ver o que acontece. Olá, ele apareceu. Tá vendo que ele apareceu? Só que ele apareceu lá atrás. Não sei se vocês conseguem ver aí, ó. E para a gente poder fazer isso, a gente tem um outro bloquinho aqui, ó, que, ó, vá para a camada da frente. Então a gente pega esse bloquinho aqui e arrasta ele. Vamos ver se agora vai, ó. Ah, apareceu, tá vendo? Eu vou posicionar ele mais bonitinho aqui, ó. Posso diminuir o tamanho dele. Vamos colocar aqui uns 50, né? Não, 50 é, vamos 80. Não tão grande, mas também não tão pequeno, né? Então é questão de ajuste. Tá? Então quando eu clicar na bandeira, a minha lua vai deslizar, minha casa vai abrir e o dinossauro vai aparecer. Então até posso colocar um tempo aqui ó, maior também. 2,5 para a casa abrir e depois o dinossauro aparecer. Aí, ó, ficou melhor, né? Maravilha. Agora a gente precisa criar o um diálogo, né? Entre o nosso espantalho aqui com o dinossauro. Só que antes disso, lembra que a gente fez ele deslizar lá no desplugado, né? Quando eu clicasse na bandeira, ele ia deslizar. Então, quando ele aparecer, a gente pode fazer ele deslizar. Lembra como a gente fez a lua deslizar? A gente utilizou qual bloquinho? Então, a gente vai. Questionando os nossos alunos nesse conteúdo, né? Então, ai ah, qual o bloquinho que você fez para deslizar? Você não lembra? Então, você vem aqui, ó, e lembra: ah, é o bloquinho azul, que é o bloco de movimento, que vai fazer com que o meu personagem deslize. Então, eu vou vir no dinossauro, né? Lembrando que sempre tem que clicar no, no personagem que você vai fazer essa ação. Como ele está nessa posição, quando eu clicar na bandeira, ele vai estar tá nessa posição aqui, né? Então, um valor de menos 84. E menos o valor de y menos 106. E para ele deslizar, então ele vai vir deslizar perto do, do, do rapazinho aqui. Eu vou puxar esse rapazinho um pouquinho mais para cá, senão vai ficar ruim. Então ele vai deslizar nessa posição. Então eu vou pegar aqui ó, o valor da posição que ele deslizou. Você está percebendo que alterou as posições? Por quê? Porque quando eu clicar na bandeira, ele vai estar tá nessa posição aqui. Meu dinossauro vai estar tá nessa posição. Tá? Senão ele ficaria preso nessa posição aqui. E aí, quando eu clicar na bandeira, ele fica nessa posição. Ele vai né, se esconder, porque ele não vai aparecer na nossa cena por enquanto. Vai esperar 2,5 e vai mostrar. Então, ele vai aparecer. O meu dinossauro vai aparecer. Ele vai estar tá na camada da frente da casinha, né? E vai deslizar nessa posição. Então, vamos ver o que, que vai acontecer aqui na nossa historinha. Deslizou a lua. A casa abriu. Meu dinossauro deslizou. Ele deslizou rápido. Então a gente pode alterar aqui. Vamos ver se agora fica melhor. Olá. Então posso alterar também o tempo ó, da, da quantidade de tempo que eu quero que ele deslize. Quero que deslize muito rápido. Quero que deslize muito devagar. Isso para qualquer tipo de jogo, tá? Então qualquer animação que você queira criar, você também pode controlar aqui os segundos, tá? Aí, vamos supor, eu não quero que ele deslize para cá, né? No caso, eu quero que ele deslize lá pra cima. Como que eu faço? Só vou mostrar esse esse modelinho pra vocês, tá? Então, vamos supor, ele tá nessa posição. Quando eu clicar aqui na bandeira, ó, ele vai ficar nessa posição, ó. Eu quero que ele deslize lá na nuvem. Como que eu faço? Eu clico aqui nele, ó, e arrasto ele pra cá. E aí, ó, aqui ele vai me trazer a posição de lá, tá vendo? Ó, então, mudou a minha tá vendo que mudou aqui o meu valor de x e y então a gente também consegue trabalhar aí o plano cartesiano né as coordenadas tá então agora eu vou clicar na bandeira ó lá e ele vai lá na nuvem tá vendo muito bacana de trabalhar isso aqui com os alunos tá mas no nosso caso a gente quer que ele venha até o espantário aí como a gente tinha feito né lá no no desplugado que ia ter um diálogo, né? Que eu pedi para vocês colocarem aí algumas sugestões. Quando ele encostar aqui no nosso espantalho, o nosso espantalho vai ter uma reação. E aí, será que o nosso espantalho ele vai ter a reação positiva, negativa? Então, vai dar criatividade de você explorar isso com seus alunos. Qual vai ser a reação? Se fosse você visse um dinossauro saindo dessa casa, você ia falar, nossa, que fofinho? Ou você ia ter medo? Então, também aí a gente poderia fazer Várias outras coisas. Mas como a gente vai ter um diálogo, a gente vai fazer o quê? A gente vai vir aqui no nosso personagem. E quando clicar na bandeira, né? Quando clicar na bandeira, vai esperar até que o nosso dinossauro ele apareça. Então, a gente vai vir aqui no dinossauro. Ó, mais ou menos, ele deslizou por dois segundos. Vamos colocar aqui mais ou menos uns cinco segundos. Opa! Vamos ver se uns cinco segundos fica legal tá Isso aqui é o bem básico porque você tem outros blocos que como você consegue configurar assim quando o nosso dinossauro ele encostar ali no, no espantalho ele vai fazer ele vai dizer alguma coisa tá então depois eu posso mostrar para vocês mas por enquanto só estou mostrando esse básico aqui então ele vai dizer o que qual seria a reação coloquem aí nos comentários que reação que vocês gostariam que o nosso espantalho tivesse seria positivo negativo seria meu Deus que susto nós utilizamos né meu Deus um dinossauro né no espantalho Então vou colocar aqui ó um balãozinho de aparência ele vai dizer alguma coisa tá então vou colocar aqui se vocês quiserem colocar aí né é, vou colocar assim ó meu Deus um dinossauro tá e vamos clicar na bandeira para ver o que acontece então nuvem desliza a lua desliza casa abre, meu dinossauro desliza e olá, meu Deus, um dinossauro, tá vendo? E aí a gente pode criar muitas outras coisas, né? O diálogo, né? Depois que o espantalho ele falou, o nosso dinossauro falar. Então a gente pode colocar aqui um balãozinho, né? Dele dizer, por exemplo, oi. Então vamos ver. Opa, aí deu, deu, né, vocês perceberam que deu um bugzinho. Por quê? Porque a gente nem nem, nem esperou o, o espantalho falar, ele falou. Então, eu posso colocar aqui um, um tempinho também, né? Que é o delay, né? A gente pode colocar aqui, era 5, colocar um 6, né? Ou cinco, 5, 5.5 mais ou menos de segundos, vamos ver. Meu Deus, um dinossauro! E aí, o dinossauro. Oi, muito tempo, muito tempo de espera. Aí, você vai testando, né? Será que é quatro? Vamos lá. E aí, você também poderia colocar a reação do espantalho, né? Nesse caso aqui, esse espantalho não tem reação, né? Não tem nem cara, olha só. E você poderia mudar, por exemplo, a aparência dele, né? Então, no caso, eu cri criaria aqui, né? Então, vamos criar aqui. Vou dar um zoom. Poderia colocar o olhinho dele aqui. Opa. Poderia criar um olhinho. Que é assim, ó. Pega a ferramenta de seleção. Dá um Ctrl C, um Ctrl V. Arrasta o olhinho dele aqui. Posso fazer uma boquinha assim, ó. Assim, meio tristezinho, sei lá. Posso. Criar um nozinho aqui para deixar melhor, né? Opa! Cria um nó. Opa! Clicando, você cria um nó aí, pronto, felizinho. Posso duplicar ele. E aí, quando ele vê o dinossauro, ele, né, fica com a cara assustada. Não sei. Vai da criatividade, pessoal. Não tem limites, tá? E aí, quando ele vir aqui, ele vai alterar a roupa dele, né? No caso, quando eu clicar, ele vai mudar para a fantasia 2, né? Porque aqui no caso a gente só tem duas fantasias, mas poderia ter mais, tá? Então, quando eu clicar na bandeira, vai ocorrer todo o processo que a gente conversou. E aí, ele vai falar: Meu Deus, um dinossauro! E mudou, tá? E quando eu clicar na bandeira novamente, ele vai continuar com a mesma fantasia, tá vendo? E aí eu posso vir aqui, ó. Quando eu clicar na bandeira, ele volta para a fantasia inicial dele, ó lá tá vendo? De carinha feliz. E aí, simplesmente, a gente faz desta forma. Certo? Então, olha, era isso aqui que eu queria trazer para vocês, tá? Claro que tem outras formas de você fazer. Então, por exemplo, que eu tinha comentado, né? De quando o dinossauro encostar nele, né? Então, vamos lá. É... Aqui, no caso, a gente estava utilizando o espere, ó. A gente poderia fazer assim, ó. Quando o meu dinossauro encostar no bichinho, então a gente tem um bloquinho aqui, ó, de controle. Aqui, ó, espere até que. E a gente utiliza um sensor, que é esse sensor aqui, ó. Nesse caso, a gente tem aqui o nome dos atores, ó. Quando eu clicar aqui, ó, tem quando o ponteiro do mouse. No caso, eu não vou utilizar o ponteiro do mouse, eu vou utilizar quando o dino, né, o dinossauro encostar. Então, quando ó espere até que o dinossauro toque e aí ele vai tirar esse segundo e colocar esse aqui ó então vamos testar para ver não aconteceu nada Por quê? porque ele nem encostou nele tá vendo então eu teria que mudar o que aqui pessoal teria que mudar o meu dinossauro ó, o deslizamento dele então eu vou remover e vou encostar aqui, ó. Aí, ó, tá vendo que agora encostou? Funcionou? Então, eu vou mudar a posição dele. Movimento, deslize para essa posição. Agora vai. Então, clico, deslize a lua, deslize o meu bichinho. Meu Deus, um dinossauro. Mudou a aparência e o meu dinossauro falou. Tá vendo? Então era isso aqui que eu queria mostrar para vocês. Vocês podem perceber que dá para modificar os blocos, dá para diminuir a quantidade de blocos utilizando, né? Por exemplo, esse daí, em vez de eu colocar um espere, eu utilizo o bloco de sensor, de quando encostar determinada coisa. Uma outra coisa que a gente poderia colocar aqui nessa nessa lua é alterar ela também. Então, quando eu clicar na bandeira, a gente pode, por exemplo, utilizar aqui o bloco de aparência, deixa eu ver se é o bloco de aparência ou mude o efeito. É, ó. Esse aqui, deixa eu ver vocês. É esse. Ah, esse aqui, ó. Mude para fantasma. Aí, quando eu clicar na bandeira, ó, ele vai mudar. Só que não, não, vocês não conseguem ver nada porque a gente precisa de um outro bloco. Que é o bloco aqui, ó. Que fica em controle. O bloco sempre. Então, sempre quero, né? O, o bloco loop que fique alterando. Só que se eu clicar, vocês não vão conseguir enxergar isso. Por quê? Porque eu preciso de um tempo, né? Eu preciso de um delay. Então, eu vou colocar aqui, ó, um tempo de dois segundos. Então, quando eu clicar na bandeira. Ele vai, ó. Tá vendo que ele tá mudando, ó. Ele tá sumindo na casa nuvem, né? Mas eu poderia, por exemplo, colocar aqui, ó. É... Também mudar a fantasia. Então, eu poderia criar uma outra nuvem diferente, né? Então, eu poderia colocar as nuvens nas cores branca. Então, vem aqui. Colocar aqui na cor branca, mais ou menos, assim. E aí eu poderia vir aqui e modificar para a próxima fantasia. Então clico nela. E lá, vai ficar trocando e vai dar esse, essa sensação de que a lua, a nuvem foi embora. Certo? Bom, pessoal, então era isso que eu queria mostrar aqui para vocês, praticamente assim. É algo bem bacana de se trabalhar com as crianças, porque a gente pode trabalhar tanto com as crianças que têm computador, mas também as crianças que não têm computador. É muito importante a gente pensar nisso, né? Então a gente utiliza essas ferramentas que a gente tem tanto online e trazendo ela para fora como eu mostrei aqui para vocês é, não necessariamente né você precisa estar tá utilizando a programação desplugada com os bloquinhos ali dessa criação que a gente fez mas no dia antes né que era o do, o do tabuleiro né de você colocar por exemplo as cores lá né o balãozinho você desenhar os balãozinhos e a criança aí com o bichinho em determinado ponto que eu até perdi ele aqui tá mas era isso eu vou compartilhar os links aí com vocês dos, da programação desplugada que tem vários conteúdos na internet muito bacana tem um site aqui o pensamento computacional que vocês podem baixar certo é, se vocês têm alguma dúvida podem mandar aí para mim gente porque deixa para minha câmera aqui porque é bacana vocês compartilharem aí a experiência que vocês tiveram essa semana, se vocês estão iniciando, se vocês precisam de um auxílio, se vocês gostaram, de qual palestra que vocês gostaram mais aí. Fiquem à vontade para mandar também feedbacks, tá? Então, queria ver, saber aí se vocês têm alguma, alguma dúvida enquanto eu vou colocando alguns links, para a gente ir conversando. Ó, tem lógica de programação e linguagem corporal, programação desplugada de sala de aula, tô jogando o link aí. Tá? Então, tem muito conteúdo que vocês podem baixar. Tem um o comput Computer Science, né? Acho que é assim que fala. Tem muito, mas muito conteúdo, né? Eu só trouxe duas programação desplugadas aqui. Mas você pode ver nesse site aqui que eu vou passar agora. Vão salvando esses links, pessoal, porque uma hora ou outra vocês vão é, utilizar eles, tá? Então, eu vou compartilhar aqui com vocês. E aí, vocês não têm dúvida? Mandam aí, pessoal. O que, que vocês mudariam ali no. Ó, oh, escrevi atividade errada, saiu aí. Tem um repositório aqui do Instituto Federal da, da Paraíba, também com material muito bom, tá? Então, eu tô compartilhando aqui também, tem o. Essa daqui também, então tem muito conteúdo. Eu também vou deixar o link na descrição, tá? Uh, deixa eu ver, tem perguntas? Não. Parabéns, Diana, pelo evento. a todos os palestrantes e participantes. Foi uma semana incrível. Muito obrigado mesmo, pessoal, a todos aí que participaram. Espero que vocês tenham gostado. Professora Vilma, eu agradeço Diana Franzelin pelo convite. Foi uma semana incrível, cheia de contribuições para a aprendizagem. Com certeza, é só assim a gente somar e melhorar o nosso país, né? E aí, pessoal. Ai, ah, sabe que eu também esqueci de passar o Instagram da Marta, então vou passar já, tá? Instagram da Marta, que foi a palestrante anterior, né? Que trouxe aí uma proposta muito bacana também para a gente. Então, as lives elas vão ficar todas gravadas, tá? Para vocês poderem assistir. Lembrando, né, pessoal, que a gente tem um grupo no Telegram, vou compartilhar aqui com vocês, para a gente trocar informações. Então, para quem está chegando aí e quiser participar, tá? Nós temos esse grupo aqui no Telegram, tá? Então, a gente tem. Um, esse grupo aqui no Telegram que você pode escanear o QR code, mas eu também vou compartilhar aí o link e o link também vai estar tá na descrição, tá? E aí pessoal, alguma dúvida? Alguma coisa que vocês gostariam de sugerir lá no no programinha? Aqui ficou legal, né? Assim, foi meio que espantarinho ficou meio, né? <laughs> mas ó, casinha abriu, o dinossauro foi, meu dinossauro, né? Encostou lá no bonequinho. E ele disse alguma coisa. Então, você percebe que dá para criar muita coisa de conteúdo aqui. Inclusive, não só narrativa, né? Envolvendo ali, no caso, a narrativa, né? Mas também você poder aplicar uma matéria, por exemplo, ah, eu quero ensinar uh, as matérias da escola mesmo, né? É, por exemplo, geografia, né? Eu quero trabalhar com mapas e eles vão ter que inserir ali cada região, né? quando clicar em determinado ponto, ele vai dizer que região é aquela, ou por exemplo, na de ciência, né, o ciclo da água. Então, na, na hora que você clicar na bandeira ou até mesmo, né, quando você clicar na seta espaço, ele vai mostrando o ciclo da água. Envolve muita coisa, então não é só uma plataforma de jogos, não é só uma plataforma de animação assim que a gente cria, mas sim que dá para levar aí para a parte de a parte da, da educação mesmo, né? De aprendizagem ali da, de, de matérias da escola, tá? Parabéns, pessoal, pela iniciativa. Com essa, com essa nos faz sempre querer contribuir trabalhando com a aprendizagem criativa. Muito obrigada, André. É verdade, realmente é assim mesmo. Certo, pessoal? Então, acho que é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram aí, né? Se inscreva aqui no canal. A gente sempre traz aí novidades, tá? E. Foi uma semana muito bacana. Eu agradeço a todos os palestrantes, a todos, mesmo, a todas as pessoas que estiveram presentes com a gente e as futuras que estarão, tá? E é isso, pessoal. Um grande abraço e até mais.